algo inferior. Se o Filho de Deus algo novo traçou, um novo caminho na graça Ele consumou, é real a expressão do amor. Por que desprezar e negar o Filho de Deus? Viver em algo morto que ninguém pode justificar. A semente morreu para frutificar o amor, a graça do Pai em nós manifestar, por amor, por nos amar. A realidade mudou quando o Filho, a vontade do Pai, consumou. Sem olhar através do que Ele fez, não existe compreensão nem salvação. Foi por Ele, não pelo que faço. A graça do Pai hoje é real, irmão. A semente morreu para frutificar o amor, a graça do Pai em nós manifestar, por amor, por nos amar. Mudou quando o Filho, a vontade do Pai, consumou. Se olhar através do que Ele fez, não existe compreensão nem salvação. Foi por Ele, não pelo que faço. A graça do Pai hoje é real, irmão. A semente morreu para frutificar o amor, a graça do Pai em nós manifestar.